O Pedro, quando casou, mudou-se para a casa do sogro, Arthur Carreiro, um armador de charro. Com a chegada do primeiro filho, apostou tudo na compra de um barco. Durante um ano, vamos acompanhar o Pedro, no início da carreira de um armador. O Bruno tem fama de ser rigoroso e não tolerar falhas aos mais novos. Gosta de esporte, fala pouco, mas canta e assobia sempre que a pesca corre de feição. O Marco é o seu irmão mais novo. Ambos são o sustento de uma família numerosa. Francisco vai à experiência. O Pereira tem um filho a estudar em Lisboa. A embarcação Emílio Manuel dirige-se para o local onde na véspera foram lançadas 500 armadilhas de crustáceos, chamadas covos. O conhecimento do local certo para os covos é um segredo bem guardado, como se a cada barco pertencesse o seu pedaço de mar. Os pescadores não regressam durante vários meses até à reconstituição da população de Santolas.
No domingo seguinte ao Senhor Santo Cristo dos Milagres, celebra-se São Pedro Gonçalves, padroeiro dos pescadores. O Manuel é irmão gêmeo do Pedro. Em criança andavam sempre juntos. Os outros quatro irmãos trabalham com o pai e formam uma das companhas mais bem-sucedidas de rabo de peixe. A arte do Pedro é o palangre, que se divide em duas técnicas distintas. O de superfície, dirigido para espécies migratórias como o espadarte e o tubarão, e o de fundo, orientado para as espécies que dependem dos fundos marinhos. Por azar, cruzaram-se com um grande cardume de cações, peixes agressivos que caçam tudo o que mexe, mesmo o peixe que acompanha a procura. O baile dos pescadores é a forma mais genuína de expressão dos rabuchinhos, um rito de iniciação para os jovens. Diz-se que o baile é tão velho quanto os primeiros habitantes de rabo de peixe, que eram de origem mourisca. No primeiro dia apresentam-se os gajos comprados por todos. Na manhã seguinte, o baile vai buscar os gajos ao campo, acompanhando-os e bailando até ao mar. As contínuas modulações do espaço físico, com montes ora a esbaterem-se, ora a eriçarem-se, ilhas a dilatarem-se e ilhéus a emergirem, teriam necessariamente de marcar os homens. As práticas religiosas transcendem o espaço individual e familiar e constituem o elo de ligação entre a comunidade. Partilhar um alimento abençoado era comum na Europa medieval e foi introduzido em Portugal pela Rainha Santa Isabel. Mas só nos Açores se manteve como forma de sublimar receios, exorcizar temores e agradecer benesses. O baile de rua é executado durante todo o sábado e domingo de Pentecostes. É composto por três filas de quatro homens, munidos de trincadeiras, seguidos de instrumentos e cantadores. A cada refrão da melodia, a fila dianteira volta-se para trás e toca as castanholas, percorrendo todas as ruas de rabo de peixe. Ao anoitecer, todos se juntam ao baile, que se prolonga até de madrugada. O irmão mais novo do Pedro baila em sintonia com a roda. Ele e o amigo dominam seguros a coreografia. Na pesca, a companha funciona como um ser de gestos e ações sincronizadas. É fácil imaginá-los no mar num dia de tormenta. Quem dança assim não enjoa.
A companha tem trabalhado intensamente no palanque de fundo, mas as capturas são decepcionantes. O Pedro tem que refrescar as ideias e encontrar uma solução. Precisa do mar, do contato com as vagas, de espreitar o que se passa lá embaixo. Há alguns anos atrás, o Pedro e os irmãos aventuravam-se com o pai a ir pescar para longe. O Plácido navegava com os filhos à descoberta, mostrando-lhes novos sítios, novas ilhas, percorrendo o arquipélago no maior barco de rabo de peixe. Deixavam para trás São Miguel e Santa Maria e chegavam a pescar a mais de 700 km de casa. A zona económica exclusiva dos Açores é imensa, com quase 1 milhão de quilómetros quadrados, situada numa área sensível onde se encontram as placas euroasiática, africana e norte-americana. As ilhas não têm plataforma continental. Menos de 1% do mar açoriano tem profundidades inferiores aos 600 metros que permitem a pesca, incluindo os bancos oceânicos isolados e muito distantes. Essas zonas ricas em peixe são pequenos ecossistemas separados por águas de abismos profundos, que criam um obstáculo à migração das espécies demersais. O Pedro conhece esses bancos, mas os barcos de boca aberta só estão autorizados a pescar entre as 2 e as 30 milhas da costa. Espécies como o cherno, o congro e a abrótia começam a rarear em torno da ilha. Ao menos o chicharro, tão importante nos hábitos alimentares de São Miguel, não irá faltar. Cardumes sem fim anunciam um ano de abundância. Pedro junta esforços com o irmão Manuel, tal como o pai do seu avô fazia nos melhores dias de verão, vão pescar para lá do Ilha das Formigas, depois de Santa Maria. E já se aconteceu irem pescadores pescar a estas formigas e deixando lenha e uma cruz em cima do penedo, quando tornaram lá o outro ano seguinte, acharam a cruz e a lenha sem a tormenta a levar. Escreveu Gaspar Fortuas há 500 anos. E mais. Estando pescando aqui uns pescadores da cidade de Ponta Delgada, desta Ilha de São Miguel, ciavam todas as noites em terra, ou para melhor dizer, em pedra sobre o baixo, e àquela calheta vinha ter um lobo marinho, de feição e grandura de um grande bezerro, a encostar-se às pedras, aos quais botavam eles as espinhas do pescado que comiam. Hoje, as leis proíbem-nos de navegar até tão longe e de pescar em zonas agora protegidas, arriscando-se a pesadas multas e a apreensão do pescado. Há uma escandalosa falta de meios para a fiscalização das águas açorianas, e os pequenos barcos de boca aberta acabam por ser os mais castigados pela autoridade marítima.
Quando recorrem aos bancos, os pescadores trabalham contra o tempo. Os barcos não têm meios de frio e o gelo que usam para acamar o peixe derrete-se em menos de 2 dias. Fala, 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 fala. Os jovens começam por ajudar a companha nos trabalhos de preparação da pesca. Uns conciliam este trabalho com os estudos, enquanto outros ambicionam juntarem-se à companha e poderem embarcar. O preto é o novo elemento. Amanhã vai sair para o mar. Nos tempos da pesca com vela, o palangre tinha até 150 anzóis. Com a introdução do motor nos anos 60, o número aumentou. Hoje, cada barco utiliza em média 5 mil anzóis para que a pesca seja rentável. Estas viagens longas e arriscadas deixam a vida das mulheres e dos filhos em suspenso. Não há comunicação com os barcos e qualquer acidente chega amplificado por uma onda de exagero sombrio. Ao anoitecer em rabo de peixe, o Arthur reúne a companha para a pesca de xixarro. A companha está calma e bem-humorada. A situação inverteu-se em relação ao ano de penúria de 1999.
voz sensata do Arthur é respeitada por todos. Em casa, à volta da mesa, discutem-se problemas da pesca. O Pedro temperou o caráter impulsivo, mantendo a bravura que lhe vem do pai. O Arthur ganhou um companheiro, numa casa onde os filhos rapazes andam afastados da pesca para poderem estudar. Já está amarrado. Já está preso. Ok, tem que ir a partir. Se não é para não existir, é para partir. O plácido homem de iniciativa deixou o palanque, arrumou as linhas e os anzóis e investiu numa nova rede, a primeira de rabo de peixe, que promete capturar toneladas de charro num só lance. O Pedro não duvida do pai, mas quer perceber como a técnica funciona. As limitações impostas ao palangre, não poder pescar a menos de 2 milhas da costa e multas pesadas, empurram os pescadores para o xixarro. O xixarro é pescado somente para consumo interno e as técnicas tradicionais há muito mantêm o equilíbrio com a procura. O governo regional está a conceder algumas licenças para a rede de cerco, que em uma hora pesca mais que o Arthur durante toda a noite. Alguns pescadores receiam que possa haver uma crise. Após uma época inglória de palangre de fundo, o Pedro pressente que o espadarte, nas suas longas migrações, finalmente atravessa o mar dos Açores. Vai,
Até faz ânimo, então. Estou a vestir. Estão as pessoaszinhas aqui. Então os bichos para ficam pilhudos. E aí, João? Pilhudos. Ficam um pilhudos.
o agalhado. Tem que ter que escolher aqui. Vá-me dar, saco de cacau. Mas é bem, sempre tem um pouco de se há anel, posso pôr. Não é igual. Já está ali. Deixa-se que tem um pouco de frio. A Polícia Marítima controla mais uma vez os documentos do barco. Todos se conhecem e o Pedro não entende que o façam perder tempo. Aqui, uma embarcação pequena com dois homens precisa no mínimo de 11 documentos. Em Espanha, são precisos somente 5. No palangre de superfície, toda a atividade se desenrola à força de braços. É uma arte dura que exige força e coordenação, a prova de fogo para os jovens mais ousados. No mesmo dia, a companhia volta a sair para o mar. Os dias a menos de verão abrem um ciclo de trabalho intenso e desejado por todos. Mas me mata!
O espadarte reproduz-se no Atlântico, nas águas quentes do Mar dos Sargassos, e migra no verão para águas temperadas. É um predador voraz que utiliza a espada para matar as presas. Nem o tubarão branco se arrisca a fazer de frente. A pesca de espadarte dá origem a capturas acidentais, tintureiras e linquins. A tintureira é igualmente um peixe migratório. Potencialmente perigoso para os humanos, alimenta-se de peixes vertebrados, tubarões pequenos, cetáceos, gaivotas e até lixo. No mar é um tubarão elegante de tronco alongado, com grandes olhos e dentes em serra. Para o Pedro é um pesadelo. É agressivo e nervoso, debate-se contra tudo e quase sempre chega vivo ao porto. A lota só o aceita arranjado e ninguém gosta de revolver as entranhas ainda quentes. As barbatanas são separadas e acabarão em mercados tão longínquos como a China e os Estados Unidos. A pesca industrial captura acidentalmente por ano entre 10 e 20 milhões de tintureiras. Ninguém sabe ao certo o impacto futuro da remoção em massa deste predador-chave no ecossistema oceânico. Há semanas que esta companhia trocou o colchão pelo estrado do barco e disfarça o apetite com fruta e refeições frias. O pouco tempo em terra é para trabalhar, descarregar o peixe, ir a casa reabastecer e fazer-se novamente ao mar. Venho debaixo de chuva com amigos a passear. Venho debaixo de chuva com amigos a passear. Há um movimento constante entre os portos de Ponta Delgada a sul e Rabo de Peixe a norte, onde se situam as duas únicas lotas da ilha. Os portadores de pescado fresco, em conjunto com os pescadores, formam um setor de peso na economia local, que corresponde a 40% de todas as exportações dos Açores. No final do verão, um ciclone nascido nas Antilhas evoluiu ao longo do Atlântico e flagela São Miguel com os temidos ventos de Nordeste. O vento, se é de Nordeste, faz andar o mar picado.
faz andar o marinheiro pelo convés enjoado. Os dias vão sendo mais curtos e frios. As pausas forçadas, provocadas pelos temporais, são mais frequentes. Em 1999, as companhias ocasionais do Pedro dependiam do empréstimo do barco do Arthur. A autonomia chegou com a compra do Emílio Manuel, que o Pedro foi melhorando com uma sonda e um alador. Fez planos para o tornar mais apto a enfrentar as vagas de inverno, que implicavam uma paragem de 2 meses no estaleiro. Surgiu a oportunidade de comprar um barco com 12 metros de comprimento e amuras mais altas. O Emílio Manuel... Os pesqueiros são encontrados com base num sistema de triangulações que utilizam igrejas, morros e encostas como marcas. E a posição é constantemente confirmada com um fio de prumo. Os enormes remos não param durante a espera para equilibrar e manter o barco alinhado. As mangas, com engodo moído de batata e sardinha, são atadas a linhas de forma a serem abertas perto da rede. O enxelavar desta umas 70 braças. A rede é içada e todos esperam que haja peixe para despejar a bordo. Thank you.
Os barcos pouco se alteraram desde o tempo em que eram construídos sem projeto, por moldes antigos e concebidos para velejar. Durante 4 séculos, os aparelhos de vela não evoluíram e são descendentes diretos das caravelas das descobertas. A pesca artesanal adaptou-se à introdução do motor. Os pescadores da geração do Arthur guardam ainda com saudade as suas velas. Não há problemas de sobreexploração dos recursos, pois foram tomadas medidas de autorregulação e proteção de algumas zonas marinhas e a frota açoriana pratica artes seletivas. O Pedro quer evoluir e, apesar do sacrifício, apostou com sucesso na sua qualificação. A companhia está de volta. Nada melhor que uma noite de luar para celebrarem o reencontro. Isto. A chuva, o frio e as noites escuras de lua nova afastaram o espadarte. Muitos barcos estão varados e os dias sucedem-se na expectativa de uma aberta. Tem sempre faltado um homem para completar a companhia e o Pedro recorre a elementos ocasionais, que poucas vezes correspondem à sua expectativa. Desta vez, um desses pescadores, depois de receber, recusou-se a terminar o trabalho. Antigamente, os diferendos resolviam-se com uma luta de punhos. Hoje, os tempos são outros
E embora a razão esteja do seu lado, o Pedro lamenta ter-se exaltado. Vais ver se é pior ou melhor. Estou pelando nas mãos. Não se atira para a água, deficiente! Sou o camarada para a passagem de bom. Vitória! Forçados a uma longa paragem, os pescadores organizam o tempo para atenuar a espera. Em cada casa prepara-se o Natal. Este ano houve chicharro, mas a introdução da nova rede provocou um excesso de capturas que fez cair os preços. O Arthur começa a ponderar sobre a possibilidade da rede de cerco ser usada com conta e medida. Se os pescadores se unirem e limitarem o volume das pescas, podia ser uma alternativa. Vai já! Cada um logo. Olha que é, primeiro não se queda nas canoas. Não, vem, não está. Está na está na puxa. A rede de cerco é um grande investimento e antes de tomar uma decisão, o Arthur quer informar-se com o Plácido. E fui-me de vocês. Três vão dar o rabo. O rabo era meio bom. Ninguém se safava. Sobre a bola da Adni. Não viste o rabo da Adni? Depois me dá. É que tem. E ninguém pôs por aí. São Miguel está dividido em dois mundos que não se conhecem, com formas de pensar e agir diferentes. A cultura rural é dominante e são comuns as expressões de desdém e superioridade em relação aos pescadores. A vossa vizinha deu uma galinha amarela.
faça favor de dar a gordiva la vela. Eu vou te dar uma gorda igual à dela. Na primeira aberta do ano, o Pedro volta ao espadarte. Devido à pesca industrial praticada nos últimos 40 anos, as populações de espadarte tinham caído em 1999 para níveis que ameaçavam a espécie de extinção. Sob pressão de grupos ambientais, foi introduzido um plano de 10 anos para refazer os estoques, limitando as capturas. Hoje voltou e prevê-se que recupere totalmente até 2009. O regresso de espadarte faz renascer na companhia o espírito esportivo do bom predador. Quando um peixe os vence e se liberta perdendo-se no fundo, os homens desejam-lhe boa sorte. A pesca artesanal vive de jovens empenhados que dominam os perigos e os medos, estabelecendo com a natureza um pacto de respeito mútuo. Durante séculos sobreviveram sem ajudas, muitas vezes passando dificuldades, mas sempre avessos a qualquer forma de domínio. Ainda hoje, entre as companhias, não se fala de pagar salários, mas sim de dividir o dinheiro. No mar, não há muros nem canadas. Há um recurso que é de todos. Dá 150 dinheiros.
Eu quero dinheiro. Se não há dinheiro, Deus é. Mas eu falei com o Fusar, vou passar o Luís Cris. Eu tenho para ter parido aos com esse dinheiro, sabes que esquece o Luís Cris? Tem que mostrar com os papéis. Ah, logo. Logo o seu carro. Estou esquecido para isso que. Com o segundo lance, aquele é mau. Ah, para viste o. Nem nenhuma, já peguei. No segundo lance, eu disse. Diga-se logo que a mim foi pela terra. Mas enquanto ele arrogou, que a mim foi para ir pela estrada. Eu sei que não é, na carta aí. O que é que você leva? É, quer fazer umas canastinhas. Até mesmo um bocadinho de jambo podido, não é? Como é que você tem canastinha? Não, ah... Mas se fosse trazer as canastinhas para mim? O verão passou, deixa-me estar um pouco esquecido. Eu passo-me, eu vou cair, não? Capanhame dentro da cana. Capanhame dentro da cana. Amanhã. A melhor que se fosse. Não, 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 não